Vamos falar de plantas, hoje em específico das suculentas. Nauana visitou um espaço aqui em Cascavel, a gente já tinha mostrado esse espaço ano passado aqui no programa, maravilhoso, apaixonante. Lá, gente, tem mais de 800 espécies de suculentas. Até quem nunca teve a plantinha se apaixona e passa também a colecionar, né? Porque muita gente, depois da primeira, vai ter muitas suculentas. Vamos conhecer esse espaço? Quero falar agora com os apaixonados pelas suculentas. Hoje eu estou em um espaço que tem mais de 800 espécies de suculentas. Isso mesmo, um verdadeiro paraíso. E agora eu converso com o Saulo. Bom dia, Saulo. Bom dia para vocês que estão conosco aqui hoje. Você que idealizou esse lugar aqui e eu quero saber um pouquinho de tudo, porque são muitas suculentas. Então, esse espaço, ele foi feito pensando nas pessoas que ou estão descobrindo um hobby, ou já tem um hobby e precisa de manutenção nesse hobby. Quer dizer, precisa aprender coisas novas. Então, na verdade, isso aqui é quase um laboratório de ideias para o pessoal que tem um hobby, gosta e quer desenvolver mais. E como começou esse amor pelas suculentas? Então, na verdade, as plantas entraram na minha vida desde pequeno. Acho que todo mundo tem uma história meio parecida. Você ajuda sua mãe, seu pai. Meu pai era fazendeiro, minha mãe tinha muitas plantas. Acabava que a gente era o socorro dela. Entende? Então, minha mãe pedia ajuda, nós éramos ajudantes. E nós fomos entrando nessa ajuda e acabamos gostando. Então, desde pequeno, mas em 1980... eu comecei um trabalho específico com plantas e há 10 anos com suculentas e agora com platicérias, que são as samambaias chifre de veado. Lindas, inclusive, e já combinamos que eu volto aqui para a gente falar específicos dela. Vamos falar sim. Seu Saulo, agora falando das suculentas, como que é o cultivo dessas plantas? Então, você até me havia perguntado, o cultivo de suculenta não é nada complicado. Nós fizemos até um e-book para ensinar, porque as pessoas têm muita dúvida e acabam cultivando a suculenta como se fossem plantas tropicais. E elas são plantas de lugares desérticos. Então a suculenta, na verdade, ela é muito simples para cultivar. Ela tem um tipo de substrato, não é terra comum. Ela tem um tipo de rega e ela necessita de uma qualidade de luminosidade. Essas três coisas fazem um tripé do cultivo: substrato, rega e luminosidade. Se nós entendermos isso, e eu posso falar isso para vocês que querem aprender, vocês vão ter um cultivo com muito sucesso. Então é assim, a suculenta ela precisa de uma luminosidade intensa. Aqui na estufa ela está coberta com plástico e depois com um sombrite, que é um fresh net. Então ele quebra a luz, como que eu vou te dizer, que frita a planta, mas ela não quebra a luminosidade. Então a suculenta precisa de luminosidade intensa. Serve para o banheiro? Não serve para deixar toda a vida lá. Mas se você tem um fim de semana e quer dar um grauzinho no seu banheiro, fazer uma decoração bacana, pega um vaso legal, coloca no banheiro. Passado aquele momento que você queria usar, devolve para a luminosidade. Então, sempre conservando essas três coisas: substrato, luminosidade e rega. Dá certo. Você que está nesse mundo aí das suculentas, hoje em dia é muito comum as pessoas gostarem da planta e terem em casa. Muito comum, e é uma terapia. Uma terapia que te alivia do estresse e daquela preocupação que vai acabando te massacrando. Hoje em dia, todo mundo sabe, nós estamos passando um tempo de transição no governo e tanta coisa acontecendo, você precisa de uma válvula de escape. E eu quero falar aqui também que Deus nos proporcionou o trato com as plantas para um alívio da alma. Perfeito, é uma coisa maravilhosa. Falou. Até você comentava, né, que as pessoas até já vieram aqui fazer terapia ocupacional. Realmente é comprovado, as plantas elas trazem uma energia para a gente maravilhosa. Sim, elas acabam te aliviando. Por quê? Isso é fácil da gente entender. Você está com foco num problema, ou com filho, ou com saúde, ou financeiro. Você está com foco num problema. Quando você começa a mexer com outra coisa, seu foco sai do problema e vai para aquele hobby.
Quando é um hobby que te traz prazer, alegria, novidade, brotos novos, folhas novas, flores novas, você desvia o foco do problema e passa o foco para algo que tem prazer. E eu vou te dizer, Deus fez isso porque nós temos uma alma criativa. Todos nós temos um potencial criador. Então, quando você começa a desenvolver o seu potencial criador, interiormente você fica feliz. Seu Saulo, como eu falei, são mais de 800 espécies. Agora eu vou pedir para o senhor separar umas 5 opções aí para a gente falar detalhado de cada uma, pode ser? Pode ser, vamos lá. Primeira opção aí de planta bem exótica que você separou pra gente. Olha, nós temos essa daqui, que é Calanchoe Fantastic Variegata. Ela fica riscada com as folhas amarelas e vermelhas na ponta. E conforme o estresse hídrico, conforme o cultivo, ela fica mais vermelha e com as manchas amarelas mais vivas. E essa daqui não é uma planta difícil de cultivar. Se você observar aqueles três pontos que eu falei, substrato, luminosidade e rega, dá certo. Essa aqui é Calanchoe Fantastic Variegata. Mais uma opção aqui bem exótica para o pessoal de casa. Então, essa daqui se chama Calanchoe Auricula. Ela é parecida com aquela orelha de Shrek que é tão conhecida, só que gigante. E ela fica assim, bem exótica. É uma planta ornamental, uma suculenta, né? Bem bacana para você ter em casa e não é difícil de reprodução. Ela solta brotos laterais, que são essas pequenas mudinhas que vão nascendo aqui do lado. É só destacar, deixar secar o corte e depois colocar sobre a terra. O processo é o mesmo. Então, essa planta aqui é um híbrido, ela é o cruzamento de duas outras plantas. É feito por polinização. Quando dá a flor, vocês já devem ter visto algumas plantas com flores, você coleta o pólen de uma, coloca dentro da outra para que os pólens se misturem, então incha o ovário e fica dado então a polinização. Mais tarde, você tem que deixar esse ovário amadurecer, você coleta as sementes e planta. É um trabalho de anos, mas aí você consegue duas espécies. Diferente você fazer uma nova espécie, que foi o que aconteceu aqui. É o cruzamento da Echeveria laui com a Echeveria canthi. Nasceu essa outra aqui, que é um híbrido. Aqui vocês têm muitas opções em espécies híbridas? Aqui nós temos muitas opções de híbridos e também de malnas loa verdadeira, malna brasileiras, que são híbridos e que ficam gigantes. E aqui, por exemplo, a gente poderia cruzar essa com outra opção ou sempre tem um casamento perfeito ali? Não, você pode cruzar desde que elas sejam compatíveis. E aí é um estudo à parte que você tem que fazer. O pessoal em casa, vocês que estão nos assistindo, eu creio que vocês têm interesse em saber como se reproduz uma suculenta pela folhinha da haste. Nós vamos falar daqui a pouco com vocês. Agora chegou aquele momento que o seu Saulo vai dar truques aí de reprodução das suculentas. É algo que todo mundo gosta de saber, como que eu posso tirar aquela mudinha de uma planta especial que passou no meu caminho. Como você falou, fui visitar uma amiga, estava de viagem, ela tem uma suculenta linda, como que eu posso fazer? Eu vou te dar algumas dicas de como você reproduzir a suculenta. Ela tem vários meios de reprodução. Então aqui nós temos três fases da mesma planta em momentos e cultivo diferente. Aqui tem a Echeveria gila, ela já no seu tamanho
Não é o tamanho todo adulto, mas ela já está bem crescida e o vaso já é maior. Essa planta acontece um negócio muito interessante. Quanto maior o vaso, mais desenvolvido e maior ela vai ficar. Então aqui tem ela, aqui tem uma floreira que nós montamos com 3 mudinhas e na época eram pequenas, olha como estão crescidas, né? Você pode fazer, essa daqui a gente criou esse sistema aqui, ó, que tira, planta e pode colocar de volta. Muito legal para você ter em casa. E tem também aqui essa fase inicial, que são essas hastes que dá em toda suculenta. É uma haste que sobe aqui e dá cheio de folhinha, como essas aqui. Ó, aqui tem uma haste com folhinhas. Essas folhinhas são férteis, não em 100% das suculentas, mas na maioria delas, essa folhinha é fértil. Se você for na casa de um amigo, viajou, tem uma suculenta com uma haste floral, que é isso aqui, olha, é uma possível muda para você. Se você tiver uma boa amizade, consiga uma folhinha que vai dar certo. Então, vou te ensinar como fazer muda dessa folhinha aqui. Não roube, peça, que você vai ter um sucesso nota 10. Olha aqui, essa folhinha, ela sai, você destaca essa folhinha. Você só precisa ter cuidado que ao destacar, você não pode, cortar essa pontinha da folhinha aqui. Porque é daqui que sai o broto. Então essa partezinha de baixo, ela tem que vir íntegra para você depois colocar sobre a terra. Ok? Então essas folhinhas são férteis. Olha o processo que deu essas folhinhas aqui. Então aqui tem uma planta com brotinho nascendo, olha só que interessante. Tá vendo? Ela já está aqui com pequenas folhinhas, já é uma nova muda. Antes era uma folhinha, agora é uma nova muda. Agora tem ela aqui também com raiz, quer ver? Vamos pegar uma aqui com raiz. Ela tem uma fase que ela desenvolve a folha e não a raiz. Aqui tem ela com raiz, olha. Então, esse é um processo muito lindo e você consegue coisas maravilhosas com essa reprodução. Tirou a folhinha da haste, colocou sobre a terra, espera um tempo, ela começa a soltar vários desses brotinhos. Olha aqui. E fica um trabalho super bem sucedido. Você pode ter em casa plantas de várias localidades do Brasil, de amigos que te deram folhinha, tá aqui. Então, a multiplicação das suculentas se dá, primeiro, falando aqui pela polinização e a coleta de semente. Depois, por coleta de folha da haste floral, que são essas hastezinhas aqui. E uma outra reprodução é essa que está aqui, ó. São brotos laterais. As suculentas, algumas se multiplicam especificamente por esses brotinhos que nascem aqui. O que é que você vai fazer? Você só destaca, assim, e é uma pequena muda. Você coloca sobre a terra, não precisa enterrar, só descansa sobre a terra e a raiz faz o seu serviço. Então esse aqui é um outro tipo de reprodução. O quarto tipo de reprodução se chama decapitação. Você corta a roseta da planta e deixa o caule. Então, por polinização, coleta de semente, coleta de folhinhas da haste, brotos laterais e decapitação. Você tem uma reprodução show de bola. Para a gente encerrar o nosso tour aí no paraíso das suculentas, qual é essa espécie aqui, seu Saulo? Ó, essa daqui é uma Echeveria Ruby Lady. É uma Echeveria que agora no inverno ela vai ficando cada vez mais vermelha. E chega um vermelho intenso de deixar a gente meio boquiaberto. Olha só que linda que ela está. Essa daqui é aquela haste floral que eu falei.
E essas são as folhinhas que você pode tirar. E caso você viaje para a casa de algum amigo e ele tenha, traz uma lembrança para você. Essa aqui pega. Senhor Saulo, gostaria de agradecer as dicas maravilhosas. Já tivemos aqui várias ideias de outros materiais e com certeza eu volto aqui para a gente mostrar mais opções aí para o pessoal de casa. Eu que agradeço, agradeço a vocês que estão assistindo. Vamos dar tudo no nosso hobby para ele ficar cada vez mais lindo. Plante em objetos diferentes, plante certinho e tenha sucesso. Senhor Saulo, para quem quer acompanhar aí o seu trabalho, eu sei que tem rede social e eles movimentam demais por lá. Entra no nosso Instagram, @sauloca, ou no nosso Facebook, Quintal Soares. Você vai nos encontrar com dicas e no YouTube a gente grava algumas aulas de graça para você. Chama também Quintal Soares. Isso aí, pessoal. Acesse, fique por dentro de tudo aí desse mundo das suculentas. Muito obrigada e até a próxima. Até a próxima, gente. Muito obrigado. Um encanto, né, gente? O paraíso das suculentas. Obrigada, Saulo, aí, por trazer as informações pra gente junto com a Nauana Guerra.